gente, galera, eu sou a Nath. E eu sou a Isa. E o que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio contar pra vocês a história de um grupo maravilhoso chamado A-Pink. Sim, elas são maravilhosas, elas são as rainhas do conceito cute do início da terceira geração. Elas trouxeram de volta isso pra gente, assim, que não era um conceito que tava muito em alta na época que elas debutaram. Elas têm praticamente 10 anos de carreira e elas, assim, quebraram a maldição dos 7 anos, que a gente vai explicar pra vocês o que é isso. E elas são maravilhosas, a gente vai contar um pouco da história delas pra vocês. Tá condensado, não tem tudo aqui, tá, Pink Pandas? Não lembra? Depois... Ai, vocês esqueceram disso. Cara, que é muita coisa. 10 anos de carreira, não dá pra colocar tudo num vídeo de YouTube. Mas a gente vai condensar aqui os melhores momentos pra vocês conhecerem um pouco mais delas, que são, assim, um grupo muito especial pro K-pop. A-Pink é um grupo feminino sul-coreano formado pela Plan A Entertainment, antiga A-Cube Entertainment, subsidiária da Cube, em 2011. O grupo atualmente é composto por 6 integrantes: a líder e vocalista Choron, a main dancer Center Pomi, a main vocal e face Indi, a center visual Naum, a vocalista e rapper Namjoo e a maknae Hayeon. Originalmente, o grupo debutou com 7 integrantes, mas a membro Yukyang saiu em 2013, 2 anos após o debut do grupo, para focar nos estudos. Antes mesmo do grupo debutar, ela já tinha um projeto pré-debut muito legal, que algumas das integrantes participavam de MVs do Beast, antigo Beast, novo highlight, e elas ainda tiveram um reality show para apresentar elas, o A-Pink News, que tinha a participação de vários artistas, como o próprio Beast, Dina e 4Minute. Elas debutaram em 2011 com o single I Don't Know. E, assim, teve participação do Kikwang do Beast no MV também. E, cara, foi super bem recebido pela crítica. Foi um debut super forte na época pra um grupo rookie que não vinha da Big Three. E elas trouxeram esse avivamento do conceito cute, bem fresh, bem angelical. Que, pasme, na época não fazia tanto sucesso. Porque a gente tinha grupos como 21 e 4Minute fazendo um conceito bem badass Girl Crush. O conceito diferenciado, assim, do FX. E era isso que tava em alta na época. Então elas trouxeram um novo lado pro K-pop, né, nessa coisa de girl group. E foi muito bem recebido pela crítica. E em novembro do mesmo ano do debut delas, elas lançaram o segundo álbum delas, que foi com o single My My. E no final do ano, elas ganharam o MAMA de melhor artista nova feminina. E no início de 2012, elas ganharam o primeiro win delas com My My. O ano de 2012 continuaria sendo um ano muito bom pra carreira das meninas. Elas lançaram o primeiro full álbum delas, o Unianê. E o single de estreia desse álbum foi o single Hush. O MV é um MV bem colorido, é um MV, assim, que já flertava um pouco mais com conceitos maduros, ao invés do que elas faziam quando elas debutaram, que era uma coisa bem angelical, bem doce, bem jovial mesmo. Bem A-Pink, vocais bem trabalhados, muita cor nos MVs, uma dança marcante, e era a combinação de tudo que elas vinham fazendo até então. E o ano continuou, assim, se provando muito legal pra carreira delas, porque elas começaram a expandir fora do A-Pink, assim, as meninas começaram a se aventurar em coisas solos, como, tipo, a carreira da Undi. Ela fez Reply 1997, que foi um hit muito estrondoso na Coreia. A Naum também despontou como um dos maiores faces da Coreia, assim, fazendo muitos trabalhos solos e filmes que estrearam, assim, naquele ano. Então foi bem legal, porque elas estavam se consolidando não só como grupo, mas como celebridades individuais mesmo, né? Só que em 2013 a gente teve a saída da Yukyeon, mas o grupo não parou por aí e logo no dia 23 de julho a Cube já lançou teasers para o novo comeback das meninas, que seria Secret Garden, com o single No No No. Esse single simplesmente foi o maior single da carreira das meninas até então, com uma coreografia muito marcante, um MV muito forte e uma coreografia que a gente já viu vários dos nossos idols que a gente ama fazendo várias vezes, porque se tornou realmente muito marcante pro K-pop. É um hino do K-pop da terceira geração, com certeza. Se você é K-popper das antigas ou se você conhece um pouco da história do K-pop, mesmo entrando nele agora, você já ouviu essa música, com certeza. Com certeza. E quando o MV foi lançado, ele atingiu uma marca de 500.000 de visualizações em 2 dias. E, gente, 2013, tá? Era 2013, era um grupo feminino de K-pop que não era da Big Three. Isso é um marco inimaginável. Ninguém imaginava o que isso ia acontecer na época. E pra elas vocês isso é pouco, pra hoje a gente acha isso pouco, mas não era pouco na época. Era muita coisa, entendeu? Era realmente, assim, um grupo pra se olhar, looks pra se vigiar. Esse grupo. Exatamente. E 2014 provaria um ano maior ainda pra A-Pink, né? Tipo assim, levando em consideração tudo que elas já haviam feito até então. Em março, elas foram nomeadas como embaixadoras das relações públicas da administração militar masculina, tornando elas, assim, o primeiro grupo feminino a ser linkado com o exército coreano, que é muito legal. E em 2014, elas lançaram o que seria o maior single da carreira delas, que é Mr. Chill. Cara, é um hino do K-pop, rendeu pra elas 6 wins em music shows. Foi, tipo assim, um marco na Coreia. É um marco na história do K-pop. Temos até hoje, você com certeza já ouviu essa música. Não tem como. Cara, é um MV colorido que mostra de novo pra que elas vieram. Essa coisa mesmo, dessa coisa que é tipo um color pop, é cute, doce, mas animado.
trabalhando muito bem os vocais, típico do A-Pink mesmo. E além da Coreia do Sul, em agosto elas debutaram no Japão com um showcase. E dia 22 de outubro elas lançaram o primeiro álbum japonês, que seria o No No No. E em novembro do mesmo ano, elas lançariam o próximo álbum, que seria o Pink Love. E elas lançariam o single Love, que foi o single que rendeu pra elas o primeiro All Kill da carreira. Se você não sabe, All Kill é quando você fica em primeiro lugar em todas as paradas. E simultaneamente, assim que você debuta a canção. E assim, foi o primeiro single super maduro delas. Assim, elas pararam de flertar com essa ideia de que quem sabe fazer uma coisa mais madura, e elas realmente fizeram. É uma música meio R&B, com tons mais baixos. De novo, trabalhando a estética, a dança e os vocais, assim como a A-Pink sempre fazia, pra combinar com o conceito. E rendeu frutos maravilhosos, porque até então a gente nunca tinha visto a A-Pink trabalhar com uma coisa que era fora da zona de conforto delas. E se rendeu primeiro Kill é porque valeu a pena elas terem saído da caixinha. E além disso, elas ficaram em primeiro lugar por 3 semanas em 2 music shows, coisa que foi o único grupo feminino a fazer nesse ano de 2014. E é tão interessante que quando você fica 3 semanas em primeiro lugar direto, você não pode ser indicado na 4ª semana, entendeu? Ou dá chance pra outras pessoas. E em dezembro de 2014, Love foi escolhida pela Billboard como uma das melhores músicas de K-pop lançadas nesse ano. E no Gaon Charts, elas ficaram em 3º lugar como o grupo feminino que mais vendeu durante o ano. Ou seja, 2014 também foi um ano incrível pro grupo. Desde o debut, só crescendo. Sim, só elas crescendo. Não tiveram anos com isso. Em 2015, a popularidade delas provaria estar ainda maior. Elas conseguiram fazer várias turnês na Ásia. Elas fizeram turnê norte-americana. Elas cantaram com pessoas como, tipo, Bebe Rexha, One Republic, num evento de Manila da MTV. Elas estavam com tudo e não tava prosa. Elas estavam ganhando dinheiro no single, na carreira, nas carreiras solo, nas turnês. Assim, elas estavam realmente com tudo e não estavam prosa, entendeu? Elas continuaram sua popularidade no ano de 2016, também fazendo muita turnê. E em 2017, elas lançariam o single 5, que também era um single mais maduro, que era um single também bem legal. Bem colorido, o cabelo das meninas tá maravilhoso na minha vida, do jeito que eu gosto, assim, eu adoro estética, eu adoro beleza, a gente adora roupa. É um preciso no K-pop. Muito, a gente fica no K-pop por causa disso, sabe? Sim. E em 2017 elas com o Single 5 também mostraram que, cara, elas estavam ali, elas estavam no 6º ano delas de carreira e elas não estavam mostrando sinais da maldição dos 7 anos. O que seria a maldição dos 7 anos, vocês devem estar se perguntando. Então, gente, a maldição dos 7 anos é uma expressão que a gente usa no K-pop pra designar principalmente a grupos femininos. Porque grupos femininos têm a carreira menor do que a carreira dos grupos masculinos. A shelf life, que a gente costuma dizer, que é tipo a data de validade. Ai, que tristeza. A gente sabe que é uma indústria tóxica, uma e indústria machista. E, infelizmente, a carreira das mulheres, geralmente, quando chega no 7º ano, elas param de produzir o tanto que elas produziam antes. Elas param de fazer tantos shows, elas param de lançar tantas coisas. A gente já viu isso com vários grupos ao longo da história. Então, tava todo mundo esperando que isso fosse acontecer com a A-Pink também, porque chegou o 7º ano. 2018 é o 7º ano de A-Pink. Mas eis que entra uma musiquinha. I'm so sick of lying. You gotta know that. I'm so sick. E a gente pensou que seria o último ano de vida, tipo, útil. Vamos falar rasgado, que a gente tá querendo dizer. É. Não, os grupos femininos não param, eles continuam tendo relevância pro fandom. Mas geralmente eles não são a prioridade da gravadora, tem grupos novos que... A empresa deixa de lado. Exatamente, a empresa fala assim, gente, tem grupo novo chegando, elas não têm mais tanta relevância nos charts. Aí tem um comeback ali a cada 2 anos. Sim, faz uma turnê pros greatest hits, aquela coisa. Às vezes tem um álbum repackage, álbum de 8 anos de carreira. Mas não tem mais aquela prioridade que grupos, rookies, até o 5º ano tem. A gente sabe, você sabe do que a gente tá falando. Você é fascista, né, gente? A gente sabe disso. Já aconteceu com todas as nossas faves. E elas podem ser consideradas das grandes fênixes do K-pop, se a gente for olhar nessa viés da maldição dos 7 anos. Elas porque venceram o ano maldição. Que deveria ser o ano do início da maldição tenha sido talvez o maior ano da carreira delas, porque elas começaram a receber aquela fama mainstream que elas nunca tiveram. Uhum. Entendeu? Elas chegaram num cenário que estava dominado por grupos como ITZY, The Idol e coisas da 4ª geração, e sem contar que os grupos de meados da 3ª geração, como Twice, Mamamoo, Red Velvet, Blackpink, ainda são muito relevantes, ainda são os maiores grupos de todos. Sim. E você chegar e competir, tendo um grupo de quase 10 anos de carreira, competir com todos esses outros grupos de igual pra igual... É um feito que, sim, a A-Pink tem que se orgulhar demais. Porque a gente nunca tinha visto isso na história do K-pop. Nunca. Um grupo de quase 10 anos passou pela maldição dos 7 anos, tipo, passou ileso dos 7 anos e tá aí. E tá colocando single pra gente e disputando com esses grupos que são gigantescos dessas gerações agora,
de igual pra igual, no sentido não só pelo legado, mas porque elas estão conquistando fã base nova de gente que tá entrando no K-pop agora, que é pré-adolescente. Exatamente. É um dos grupos femininos que mais ganham fãs agora, ultimamente. E não era pra isso acontecer se a gente for olhar a progressão natural do K-pop. E elas não pararam, porque em 2019 elas lançaram por 100%, que é O que dizer sobre um que não foi dito ainda? Tipo, desde a estética, até a dança, até todos os stages que elas fizeram, até todo o look das meninas. Sim, mostrando o quanto elas são versáteis, o tanto que elas conseguem fazer qualquer conceito, porque esse é um conceito mais maduro do que elas estavam acostumadas a fazer, e elas arrasaram. Se não bastasse I'm So Sick, pra mim é K-Pop Perfection. Que é K-Pop Perfection. Elas agora, depois de um ano, lançaram. Pra mim é o terceiro strike. É o terceiro strike. Strike 3. Strike 3 pra quebrar a maldição, que é Dum Dum. É. Que pra mim, na minha opinião, foi o melhor comeback feminino desse ano. Pra mim também. Elas chegaram pra derrubar tudo. Foi maravilhoso. A estética está perfeita. Não, a dança está maravilhosa. Não sei explicar. Eu não ouvi essa música em looping tem uma semana. Eu também. É. E a gente não reagiu aqui só porque a gente não teve tempo. A gente viu que vocês pediram, mas a gente não tá tendo tanto tempo pra se encontrar. Mas a gente se encantou tanto por esse comeback que a gente falou, a gente tá precisando falar de J-Pink no canal. Sim. Pra as pessoas conhecerem mais delas e entenderem que, tipo, não, elas não são um grupo rookie, sim. Elas têm entre 25 e 30 anos. E sim, eu sei que elas parecem dessas minduítes. Parece que não, mas... é isso, cara. E o legado delas é tão importante que eu tenho certeza que o início do conceito cute delas no início da carreira deu pra nós grupos como GFriend, inspirou, né, esse conceito Lovelies, Oh My Girl, que hoje fazem tanto sucesso com essa vertente mais doce e angelical no K-pop. Eu espero que esse legado delas de mostrar que as mulheres não tão velhas depois dos 25 anos, que elas merecem ter muito mais do que 7 anos de carreira, tipo, de shelf life, né? Que isso sirva de inspiração mesmo pra outros grupos conseguirem chegar nos nossos, que mais a gente acompanha de nessa geração, entendeu? Que elas não morram quando elas fizerem 7, 8 anos de carreira. Acabar com essa maldição dos 7 anos, tem que acabar com isso. E A-Pink é o primeiro grupo a acabar com isso. Um grupo que depois dos 7 anos teve os seus maiores anos, os seus maiores hits, o seu maior crescimento foi depois dos 7 anos. Entendeu? Então assim, eu espero que elas sejam mesmo as precursoras desse movimento que os grupos de meia da segunda geração e início da terceira não conseguiram alcançar, entendeu? E a gente espera que isso se estique pra muitas e muitas gerações do K-pop. Que essas mulheres que a gente ama tanto, a gente, que elas tenham carreiras gigantescas. Como a A-Pink está 7 anos. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Falem pra gente se vocês já conheciam sobre A-Pink, se vocês passaram a conhecer mais agora nessa nova leva de singles, né? Os três hits que elas fizeram de os dois anos três strikes. Quem que é a bias do A-Pink de vocês? Cara, A-Pink é um grupo tão maravilhoso que eu nem sei se eu tenho bias. Eu nem sei se eu tenho bias. Um dia eu sou apaixonada. Eu também. Eu amo a Bomi. Eu amo todas. Eu também amo todas. Eu acho elas incríveis. Então, assim... E, cara, aquela coisa, era um grupo que eu nem gostava tanto no começo da carreira, assim, porque não era o tipo de música que eu gostava, mas hoje eu amo tanto elas que eu passei a ter uma nova apreciação pelas coisas que elas faziam antigamente, sabe? Então é isso, gente. Se inscreva no canal. Dá like nesse vídeo. Compartilha com todo mundo que você conhece e gosta muito de J-Pink também. Sim. E é isso, gente. Amamos vocês. Um beijo. Annyeong.